da linha do Bato. O que a senhora está achando da decoração de Natal esse ano aqui em Macaé? Esse ano está bonito, esse ano está valendo a pena sair na rua, né? Porque os anos anteriores estava numa situação meio sem menor graça. As crianças não tinham nenhum direito de ver Papai Noel, de brincar, nada. E você, o que está achando? Gostou? Tu estava até pulando ali, né? Já até tirei uma só. Então vai lá. Tirou um monte, ela e o irmão. Hey, hey.